Saudações. Pessoal, então, esse acidente aí, né, causado fulminou a família e os pilotos, né? O dono da aeronave, né, o Celso Silveira Melo, filho, e a mulher Maria Luísa Meneghel Silveira Melo, partiram. Mas os filhos, sim. E os dois pilotos, ainda precisa se investigar para saber o que ocorreu. Era uma aeronave com todos os documentos em dia e moderna, né? Como tudo que a gente escuta falar por aí, e esses acidentes ocorrem. Bom, teorias de conspiração, né? Podemos ventilar algo como a família Ometo, ser em especial o próprio Celso, o irmão também Ometo, eles estavam colaborando com o governo Bolsonaro, né? Se diz até que esse movimento do dia 7 teve bastante colaboração deles. Piloto Celso, copiloto também. Olha só. Eles, né, a família Ometo, era proprietários da Cosan e acionistas da Raizen, né? Ligada a combustível, empresas ligadas a combustível, né? Caiu em Piracicaba, tá? Foi na manhã do... Pela manhã. O copiloto Giovanni, os filhos são Maria Luísa, também mais dois rapazes, Celso, Fernando e Camila, né? O paizão aí já pertenceu, né? Já foi presidente do 15 de Piracicaba. Tá bom? Então é um momento da gente pensar na nossa existência, né? O valor, né, da vida, né, se realmente esse apego às coisas que são, tudo muda, né? Se apegar demais às coisas não deve ser legal, né? Com certeza não é. E foi um choque, né? Porque tremendo, caiu de bico, né? Caiu de banda, aliás, o avião. Sempre se diz que é problemas ele é do homem, não, nunca da máquina avião. Os especialistas se dizem que é muito seguro, um transporte seguro. Então vamos pensar sobre as nossas vidas. Vamos pensar que se realmente foi um atentado, é preciso o povo, né? Esses 220 milhões, uma boa parcela, está sempre vigilante, porque até militares são seres humanos, né? Você acha que há uma solução, é uma pessoa, são um grupo de pessoas, militares, que podem resolver nossos problemas, e muitas vezes esquecemos que nós, o problema é nosso e nós todos reunidos podemos escolher alguém como na democracia. Ainda não somos tão adiantados para resolvermos os nossos problemas em um colegiado. Cada um vota e resolve-se, a maioria ganha. Tá? Parecido com o sistema democrático, né? Nascido em Atenas, na Grécia.
Então, é preciso mais união, é preciso mais humanidade, retorno a olho no olho, à espiritualidade, à humanidade. Pensar nisso aí nesse momento, né? Se fosse indo na seara da política, do que ocorre nessa mudança com esse líder, né, diferenciado que é o Bolsonaro. E eu não sei por que essa onda contra, né? Claro, a gente sabe que existem muitos interesses. Nosso país é muito rico. O nosso país tem muita riqueza e muitos interesses estão de olhos voltados para cá. Então, vamos pensar que nós podemos dar solução para os nossos problemas, porque se deixar um homem ou um grupo, esses homens são cooptados para mudar o rumo da história, às vezes não fazendo bem a toda a sociedade, né? Por isso que é importante que o povo seja desinformado para que funcione melhor os interesses. Agradeço, clique no sininho, na mãozinha positivo e comente, compartilhe. Abraços, até a próxima.